deixa, só mais tarde. Fala galera, beleza? Tem um aqui na pista aqui. Pré-pista, Brasil e Pit Monster Fêmea Adulto. Pantera, Tigresa. Chegamos a tempo para registrar. Olha os aí, ó. Cachorrada aí. Fora Red Monster de Califórnia, lá do Léo. Agora estão aí, ó. Posso ver? Isso aí, Bruno. Bruno Vale, pela presença. Daqui a pouco vai botar o dinossauro. E aí, Gortão? E aí, o bolezinho aí? Aí, galera. Agora é a hora que o filho aí, chega. Aí, só que um toque. Quando ele deu tempo de escrever ele. Já vai pra pista. Tá aqui ansioso já, ansioso pra ver ele. O Irlandês tá chegando aí com força. Vamos ver, rapaziada. Vamos ver, valeu? Vamos junto. Aí fica um. Aí, o bastão lindo. Top demais, né, galera? Pré-pista. Cavalo, mãe disso. Cavalo, é. Vai lá, vou tentar puxar pra lá. Vamos seguir a ordem da lista de chamada, galera. Galera, cachorro enorme. Muito maneiro, gente. Isso aí, toma aí. Vamos ver o que a gente leva. Então tá aí. Pronto pro Dani. Tamo junto. Já é. Tá abrindo a pata também, ele. Essa é a joia. Pista. Tá correndo. Pista, Brasil, Pista, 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 Thank you.
Thank you.